Vamos demonstrar piano acústico do acorde M5088. Com as teclas, ação de piano. Com a mais alta tecnologia Korg RH3. Esse foi um dos pianos acústicos. Agora a gente vai rever o piano Sweet Case, tá? Que são pianos elétricos. Leslie.
Esse for percussão blues órgão, tá? Dá uma olhada no rock órgão agora. Está o Korg M5088.